boa tarde. Hoje estamos em Samora Correia, vamos visitar aqui a loja, a Espingardaria Samora, onde tem diversos equipamentos e onde nos vai deliciar para as nossas aventuras de caça. Portanto, vamos entrar. Agora sim, vamos ver os equipamentos que estão aqui na loja. Uma loja bem apresentada, com diversos equipamentos que nos vai deliciar para as nossas aventuras. Portanto, vamos começar pelas armas de calibre 20 e também calibre 12. Vamos embora. Também teremos aqui diversas espingardas de calibre 12, ou 20, ou 16, ou 410. Também diversas marcas, desde a Pieta Vareta, a Browning, enfim, mesmo marcas que não estejam aqui em exposição, nós conseguimos trazer essas marcas para o cliente, diversas, desde armas novas e usadas. Estamos agora na secção das carabinas, onde poderemos encontrar diversas marcas, diversos calibres. Neste caso temos a Browning, temos a Mauser, temos também a Winchester e também a Vergara. Portanto, temos aqui vários modelos, desde o calibre mais pequeno ao grosso calibre. Portanto, temos aqui armas belíssimas a nível de carabinas, tanto para montarias como para esperas ou aproximações. Também teremos aqui grande variedade de cartuchos e modelos. Neste caso aqui está da Baixa Aérea Pelagre, onde iremos encontrar vários tipos de modelos e também de número de chumbo. Para realizar as nossas esperas de inverno, teremos aqui dois tipos de fatos em que nos vai aquecer durante a altura de inverno. Também teremos aqui o tripé da Copfire, em que nos dá uma segurança a nível de tiro para realizar esse tiro preciso. Para os toros, teremos também aqui um abrigo de três partes, em que será o ideal para nos escondermos nos patos. Portanto, será um equipamento também indispensável para as nossas jornadas de caça ao touro e ponta. Também temos aqui a secção da roupa, onde nos vai equipar para aqueles períodos mais frios e mesmo no verão também, onde teremos calçado, botas adequadas para a estação que está no momento e também roupa que nos vai dar, vai nos proporcionar uma jornada mais confortável. Portanto, grande variedade de equipamento. Também iremos encontrar diversos equipamentos de miras térmicas e digitais, neste caso da Pulsar, onde poderemos escolher aquela que se adapte mais ao nosso tipo de caça. Portanto, temos desde térmicas e digitais. E agora estamos aqui no centro de reparações da Espingardaria Samora. Aqui se resolve alguns problemas nas miras Pulsar. Portanto, já podemos arranjar as miras cá em Portugal. Alguns, não são todos. Mais uma que já está arranjada. Agora vamos fazer o teste ali dos tiros, a ver se fica em condições.
mira é testada com 25 tiros. 25 tiros, a 6 minutos. E assim terminamos a nossa visita à Espingardaria Zamora, em Zamora Correia. Portanto, venham até cá, venham visitar a loja, pois está aqui um mundo de equipamentos para nós escolhermos, tanto de caçadeiras, espingardas, carabinas, munições, enfim, um vasto leque de equipamentos para nós usufruirmos na nossa atividade, que é a caça. Portanto, venham até cá e não se vão arrepender.